Fala, família do Exatas pra gabaritar! Pra quem não me conhece, meu nome é Sormani Barreto, criador do método Sormani. O método que vai fazer você destruir a sua banca com requintes de crueldade. Aqui a gente chama a banca no diminutivo. Não é IBFC, é IBFCzinha. Não é Cebrasp, é Cebraspzinha. Não é FGV, é FGVzinha. Meus amores, muita gente me mandando mensagem. Professor, às vezes eu tenho dificuldade em aplicar a fórmula de Bhaskara. Às vezes eu tenho dificuldade em resolver equações do segundo grau. E aí eu vou mostrar o método Sormani. Como é que a gente resolve qualquer equação de segundo grau em segundos? É um método ninja. Galera, dentro do meu curso eu mostro como é que a gente resolve todos os tipos de equações. Equação completa, equação incompleta, equação biquadrada. Mostro o método da fatoração. Eu mostro o método utilizando a fórmula de Bhaskara, completando os quadrados. Só que eu mostro esse método e digo, aplico o método. Porque às vezes tem gente que gosta de resolver através de Bhaskara. Eu respeito. Só que prova, a gente tem que ganhar tempo. Às vezes você pega uma questão de outros assuntos e cai numa equação de segundo grau. Você pega uma questão de matemática financeira, cai numa equação de segundo grau. Às vezes você pega um probleminha de geometria, cai a equação de segundo grau. Então, o que é que eu quero mostrar a vocês? Um método para resolver qualquer questão de equação de segundo grau rapidinho. Então, eu separei aqui algumas questões e dentro das questões eu vou mostrar. Então, tá aí, ó, de olho na tela, método ninja. Vamos resolver aí qualquer equação do segundo grau rapidinho. Bom dia, João Antônio. Bom dia, Mônica. Bom dia, Tatá. Bom dia aí a todos. E vamos lá. E o nosso lema de sempre, né? Encara a batalha e a gente chega junto. Galera, ó, a criancinha aí já animada dizendo: tem método do tio Sormani na área, ó. Uma questãozinha 2023 e ele diz o seguinte: se x1 e x2 em que x1 é menor do que x2 são raízes positivas da equação, tá? A banca deveria pegar isso aí e igualar a zero, tá? Mas beleza. Então, se x1 e x2, em que x1 e x2 são raízes positivas dessa equação, assinale a alternativa que representa a diferença de x2 e x1. As bancas deveriam ter mais cuidado até com português. Mas vamos lá. Gente, a equação é essa aqui, ó. Tá aí. X ao quadrado menos 5x mais 6 igual a zero. Veja, para aplicar a minha dica, primeira coisa que você tem que olhar é o coeficiente daqui. Se não tem nada na frente, ó, é porque é 1. Quando for 1, aplica logo o método. Professor, e se não for 1? Relaxa que eu vou mostrar, então. Primeiro passo, olha se o coeficiente daí é 1. Pronto. Se for, beleza. Ó, você vai fazer assim, ó. Veja o que é que você vai fazer. Ó. Ó. Veja o que é que você vai fazer. Ó. Eu vou chamar isso de S e P. Ó, soma, você troca, produto, você mantém. STPM, ó, soma, você troca, produto, você mantém. Você vai memorizar assim, ó. Sou o teu pão de mel, ó. Sou o teu pão de mel. Sou o teu pão de mel. Soma, você troca, ó. Você vai pegar esse cara que tá multiplicando aqui, ó, o x e vai trocar, né? Menos 5, trocou, ficou 5. Então, eu já sei que a soma dessas raízes vale 5. E produto, ó, olha o M, você mantém. Vai manter esse cara que tá sem letra nenhuma, ó. 6. E aí, o que é que você vai pensar, ó? Dois números que a soma dá 5 e o produto dá 6. Meus amores, dois números que somados dá 5 e que o produto dá 6, 2 e 3. Ele chamou x1 da menor raiz, ó, e x2 da maior raiz, porque ele disse, ó, que x1 é menor que x2. E aí ele quer a diferença, ó, x2 menos x1. x2 é 3, ó, x1 é 2, 3 menos 2 dá 1. Letra. Letra D. Então vamos lá, ó. Vou repetir. Como é que você vai memorizar? Sou o teu pão de mel. Soma, você troca o sinal. Você vai olhar quem? Quem está multiplicando o x. Troquei o sinal. Era menos 5, ficou 5. Produto, você mantém. Quem é produto? É pegar esse cara que está sem o x e conservar. Dois números que a soma dá 5 e o produto dá 6... 2 e 3, ó. Isso aqui são as raízes. Só que ele diz que a raiz 1 era menor que x2, o x1. Então, o x1 é 1, o x2 é 3. Ele quer a diferença x2 menos x1, 3 menos 2, 1. Vai aumentar o nível. Vamos lá. Olha essa questão, ó. Essa questãozinha... Olha de onde foi, ó, 12/3/2023, questão da banca Cebrasp. Olha o que é que ele fala. Considere que a quantidade de pessoas que foram resgatadas em certo incidente tenha sido igual à soma das raízes desse polinômio. Então, nesse caso, foram resgatadas... Gente, veja, ele deu um polinômio aí, ó, do segundo grau. x2 menos 11x mais 30. E ele diz que a soma das raízes dá a quantidade de pessoas que foram resgatadas. Amores, veja, eu já olho se aqui na frente é 1, ó. Se for, você já aplica a dica. Ó, sou teu pão de mel. A soma você troca, o produto você mantém. Como ele quer a soma, ó, como é que eu faço a soma? Pego o cara que está multiplicando x e o que? Troco o sinal. Quem está multiplicando x, né? Menos 11... Troca o sinal, 11. Acabou. Ele diz que a soma dá a quantidade de pessoas, ou seja, é porque eu tenho 11 pessoas. Letra. Letra D. Amores, essa questão foi do Cebrasp, 2023, Corpo de Bombeiros de Tocantins. Então memoriza. Sou o teu pão de mel. Soma, você troca. Produto, você mantém. Quem é a soma das raízes? O cara que está multiplicando o x com sinal trocado. E o produto, você mantém. Quem é o produto? seria esse cara que estaria aqui só. Como ele não quis quem eram as raízes e só a soma, é só trocar o sinal de quem multiplica o x. Vamos aumentar o nível. Ó. Ó o cara só rindo e dizendo, eita, agora ficou molinho, molinho, ó. Facinho, facinho. Olha a terceira. Questão da IBADE. Quais as raízes da equação? Perceba. Agora quem multiplica o x2 não é 1. Então, eu tenho que aplicar esse método ninja que eu vou mostrar. Quando o coeficiente do x2, quem está na frente do x2, não tiver nada, é 1. Como aí não é 1, você vai fazer uma alteração, ó. Veja o que é que você vai fazer. Você vai pegar esse cara que está aqui na frente do x2 e vai multiplicar por esse cara que está só, que é o 7. Então vai ficar assim, ó. x2 menos 10x mais, ó, quem é o cara que está multiplicando o x2? Não é 1, é o 3. Então você vai pegar ele e vai multiplicar por esse cara que está só. 3 vezes 7, 21. Pronto, ó. Veja a equação que ficou. Sendo 1 aqui na frente. E aí o que é que você vai fazer? Qual é a dica? Sou teu pão de mel. Olha que romântico. A soma você troca. Troca quem? O cara que multiplica o x. Quem é o cara que multiplica o x? Menos 10, troca, fica 10. E o produto? O produto você mantém. Mantém o quem? O cara que tá só. 21. E aí, de cabeça, dois números que a soma aí, ó, dá 10 e que o produto dá quanto? 21. Dois números que a soma dá 10 e o produto dá 21, olha. Pense logo, aqui o produto dá 21. 3 e 7. Poderia ser 1 e 21. Então, ó, esses são os números que a soma dá 10 e o produto dá 21. Só que, galera, no início, eu fiz uma alteração que foi pegar esse cara que está aqui e multiplicar o termo que está só por ele. Então, a resposta não vai ser essa, ó. Como você multiplicou o 7 aí por 3, você vai pegar isso que você encontra, ó, e divide por 3. Ó, então as raízes, quem são? 1 e 7 terços, ó. 1 e 7 terços, letra C. Então, veja, eu vou pegar outra nesse estilo quando o ar não for 1. Qual é o primeiro passo? Pega ele e multiplica por esse cara que tá só. Ficou essa equação, ó. E aí eu fiz, sou teu pão de mel. Soma, você troca quem tá multiplicando o quê? O x. Quem tá multiplicando o x? Menos 10. Ficou 10. Produto, você mantém. Mantém o cara que tá só. 21. Dois números que somados dá 10 e multiplicados de 21, né? O produto dá 21. 3 e 7. Mas lembre, 3 e 7 seria dessa equação. Só que como eu fiz uma alteração aqui no início, pegando esse 3 e multiplicando pelo 7, Agora no final eu vou alterar, ó, e dividir por aquele número que eu havia multiplicado no início. Vou dividir por 3. Então, as raízes, 1 e 7/3. Vou pegar outra no mesmo estilo. Olha aqui. Instituto AOCP. Encontre as raízes dessa equação. Galera, atenção. O cara que está multiplicando aqui, ó, o x2 não é 1. E aí o que é que eu vou fazer? Eu pego ele e multiplico por esse cara que está só. Aí vai ficar agora uma equação que aqui na frente vai ficar 1. Então vai ficar x2 mais 6x menos quem? 4 vezes 10, 40, igual a 0. E aí, ó, ficou agora essa equação. O que é que você vai fazer? Sou teu pão de mel. Sou teu pão de mel. Agora eu posso aplicar. Quem é soma? O cara que está multiplicando aqui o x com sinal trocado. Como é mais 6, fica menos 6. E o que é produto? Produto, tá aqui, ó. Ele mantém. O produto é pegar o cara aí, ó, que tá sozinho e conservar o sinal. Meus amores, você vai ter que procurar dois números que multiplicados dê menos 40 e que somados dê menos 6. Gente, ó, que o produto dê menos 40, ó. Pense logo que o produto dê 40. Pode ser 4 e 10. Só que como o produto dá menos 40, deixe um deles com sinal de menos, ó. Se eu pegar 4 e multiplicar por menos 10, dá menos 40. E se você somar 4 com menos 10, dá menos 6. Pronto, gente. Essas são as raízes. Só que elas são raízes dessa equação. Como eu quero dessa, eu não fiz uma alteração de pegar esse 4 e multiplicar. Agora eu vou pegar esses caras e dividir. 4, ó. Vou dividir por 4. E o menos 10, vou dividir por 4. Ó, 4 por 4 dá 1. Uma raiz dá 1. E essa, menos 10 sobre 4. Se eu dividir por 2, dá quanto? Menos 5/2. Então, ó. 1 e menos 5/2. Letra A. Galera, essa coisa de achar o produto de cabeça, você vai treinando. Ah, o produto dá 40, pode ser 2 e 20, pode ser 4 e 10, pode ser 8 e 5. Você vai treinando. Agora perceba, ó, muito melhor que aplicar a Bhaskara. Não é aquela diquinha que só serve quando for 1. Se não for 1, você faz essa alteração de pegar esse cara e multiplicar por esse. Se for 1, você já faz direto. Tranquilo? Beleza? Veja. PM Sergipe, ó, que tá chegando aí. Olha a questão. José perguntou ao seu avô Pedro, que é professor de matemática, com que idade ele se formou na faculdade. Pedro disse ao neto que sua idade era o produto entre as raízes dessa equação. Nessa situação, assinale a alternativa que apresenta a idade que Pedro se formou na faculdade. Galera, A equação, ó, é essa aqui, ó. x2 menos 10x mais 21 igual a zero. Perceba, ó. O cara que multiplica aqui o x é 1. Então, você não precisa fazer nenhuma alteração. Você vai fazer, ó. Se eu quero o produto, lembra, ó. Sou teu pão de mel. Ó. O produto, você mantém o sinal. De quem? Do cara que tá só. Que é 21. Então, ó. Se a idade é o produto, é 21, ó. 21. Lady B, Lady B, Lady B, Lady B. Letra B de bola. Gente, assistam o vídeo novamente. Baixem aí o material. E tá aí. Não tem erro. Não tem erro. O que eu peço a vocês é que, ó, sigam nossas redes sociais, tá? Muitos projetos legais. Entra no nosso grupo do Telegram, compartilha esse vídeo. Quando acabar agora o vídeo, eu vou deixar para vocês assistirem aí quantas vezes vocês quiserem. O que é que eu quero que vocês façam? Comenta aí o vídeo, que é muito importante pra gente. Valeu, galera. Um beijão. Estamos juntos. Fé no Pai. Já deu certo.